Fala pessoal, já deu para vocês ver que nós estamos em excursão novamente. Estamos aqui na cidade de Valência. Valência, né, mãe? Valença. Valença, aqui na divisa com a Portugal, com a Espanha. E estamos indo para Santiago, lá da Espanha, conhecer um pouquinho. Nós íamos para Manzela. Manzaneda? Manzaneda, pessoal. É. A nossa excursão de início era para Manzaneda. A gente ia para ver neve, né? Mas consultaram lá e viu que não ia ter neve. Então alteramos para Santiago. E aí vocês vão acompanhando aí o nosso passeio, tá bom? Por enquanto nós estamos aqui na parada. Paramos para tomar o pequeno almoço. Vamos dar uma voltinha aqui na feira. Tem uma feirinha aqui. E aí vocês vão acompanhando aí esse nosso passeio, tá bem? Mostrar aqui um pouquinho para vocês como que é aqui a feira. Olha aí. E aí pessoal, aqui é como se fosse uma feira do rolo que nós temos no Brasil, onde faz vendas, trocas e compras. Olha aí. Jet planes in the night sky with you, getting high in the sunrise with you, getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could put a time machine. Time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you.
parado aqui para fiscalização aqui, né, do ônibus. Já conferiram ali o cartão tacógrafo do motorista, né? É agora, daqui a pouco, vai estar verificando o certificado do Covid de todos os passageiros para ver se estão aptos a entrar aqui na Espanha, né? Apesar que nós já estamos na Espanha. A viatura ali, ó. Não vou filmar as autoridades, os policiais, né, para não ter problema. Já foi feita a liberação, já estamos indo, pessoal. Olha aí, ó. Seguindo viagem. Tá aí, pessoal, chegamos aqui na paragem aqui em Santiago, aqui na Espanha. Agora a gente vai passear um pouquinho para conhecer um pouco aqui da zona aqui de Santiago. Vamos procurar algum lugar para a gente poder comer um pouquinho. E lembrando, pessoal, que aqui na Espanha tem a diferença de uma hora de Portugal. Então, assim, agora aqui são... em Portugal seria 12:10, só que aqui na Espanha é 1:10 da tarde. Então tem a diferença de uma hora. A patroa aí, ó, toda empacotada no solzinho, estamos de máscara. E é isso aí, pessoal, agora vamos passear um pouquinho. Olha só, pessoal, que top isso aqui. Aqui estão alguns cafés, pastelaria. Depois vamos por a loja, existe?
vamos a família. Olha que top, pessoal. Muito lindo, né? Acho que eu vou ter que fazer parte 2 desse vídeo, viu? Porque senão vai ficar muito longo. Andando pelas ruas de Santiago, na Espanha. Olha só, pessoal, ali é um jardim, né? Como se fosse um labirinto. Aqui é outra paroquial. Olha aí. Aqui é uma ruinha que desce, olha. Pra vocês verem como que é. Tá vendo? Que é quando você sobe para ir ali para a Praça Central. É, pessoal, acho que eu vou ter que fazer 2 vídeos mesmo, parte 1, parte 2, porque é muita coisa para mostrar e vai ficar muito longo. Bom, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui então. Vou ter que fazer a parte 2, porque senão vai ficar muito longo esse aqui. Olha, eu vou entrar ali agora na catedral. Vou filmar lá dentro para vocês, mas isso vai ficar para o próximo vídeo. Tá bom, pessoal? Fique com Deus, até o próximo vídeo e fui! Diretamente da Espanha!